E aí, rapaziada, tudo bom? Tudo beleza? Vamos falar hoje aqui desse garoto, ó, o esperado review do City Base, do Marcus Miller. Quero logo pedir para você que se inscreva no nosso canal, tá? Clica aqui no Baixista Maluco, dá like se você gostou e fica sempre por dentro aí dos novos testes que a gente sempre faz com tanto carinho e cuidado para todo mundo. Falou, galera! Então, pessoal, primeiramente vamos aprender a falar o nome certo do baixo, tá? O nome certo é Sire e não City. Você lembra de fogo, tá? Fogo é fire, e o baixo é city, só que é sire. Então, tava todo mundo me perguntando ansiosamente, eu postei um videozinho aí tocando o trecho de uma música com o baixo. Pô, faz um review, faz o que é que você acha, o que é que você não acha. Pô, cara, que cara chato, fala o que é que você acha de uma vez. Pô, eu não falei o que eu acho de uma vez porque eu não sabia direito. Eu ainda não tenho uma opinião formada sobre o baixo, na verdade, entendeu? Eu não gosto de sair por aí falando porque eu não tenho certeza. Diferentemente de outras pessoas, tá? Eu tava tocando no baixo, tava provando o baixo, né? Eu toquei ao vivo com ele, toquei no estúdio, gravei algumas coisas com ele, toquei em casa no ampli pra ter realmente uma opinião formada, né? Que tá todo mundo aí super curioso pelo baixo. Eu gosto de falar realmente o que eu tenho certeza, tá? Diferentemente de tem outros caras aí que faz, vai numa loja bem bacana aí, né? Que todo mundo é afim de ir. O cara vai lá, pega o baixo escondidinho, liga lá, coitado do vendedor, liga o baixo pra ele testar, pensa que o cara vai comprar, que ele não vai comprar nada, não compra nenhuma palheta. Aí o cara vai lá escondidinho no canto da loja, liga o baixo, liga o telefone e começa a fazer um review lá, falando bem baixinho pra o vendedor não descobrir que ele tá gravando, tá? E tá lá falando, ele pega o baixo que nunca tocou na vida e fica lá meia hora tocando no baixo e acha que já tá manjando o instrumento de verdade, né? Na verdade não sabe de nada, porque meia hora realmente não dá pra conhecer um instrumento que você nunca tocou na vida. E tem gente que ainda acha da porra isso. Putz, eu não sou esse tipo de pessoa, tá? Eu gosto de fazer, falar realmente o que eu tenho domínio pra falar. Não gosto de sair por aí falando coisa só pra ficar... Essa não é a minha, tá? O intuito desse canal não é isso. O lance é verdade, pô. Não tem esse negócio de ficar falando bobeira aí pra todo mundo, falou? Mas baixa a astral de lado, vamos lá falar do baixo. Então, primeiramente vamos falar a configuração das madeiras, tá? Ele tem três madeiras, tem Alder, em Ash e Swamp Ash. Esse aqui é em Alder, tá? Corpo em Alder, braço meio com escala Rosewood, da racha da própria marca, tá? Não é Hip Shop nem nada, é eles que fazem as tarraxas. A ponte é maravilhosa, adorei a ponte, muito boa. Vocês podem colocar as cordas por aqui ou por trás, tá? A escala é em 34 polegadas, normal. Gostei, tem seu ajuste aqui, ó. Gostei da cavidade, é um pouquinho maior do que o tradicional. Para quando você for colocar a chave para ajustar o tensor, não bater na madeira, né, do corpo. Achei bom isso. Pick guard aqui em tartaruga, né, tortoise aqui. Isso aqui, ó, é o plástico do escudo, tá? Não é nenhum adesivo aqui, não. É um plástico aqui. Vamos falar a configuração elétrica dele, né? Os captadores da própria marca também, Sire. O pré-amp também é da própria marca, tá? Tem uma fotinha aí do pré que eu tirei, eu abri pra tirar. Vocês estão vendo aí, né? Os potenciômetros são colados, são soldados na própria placa direto, tá? Não tem fio. E tem um controle de saída, tá? De um volumezinho, que é bem legal. Eu gosto dos prés que tem esse... Geralmente o pré contém esse controle de saída dentro da placa, o volume é bem bacana. Então, vocês estão vendo aí que tem muitas configurações, muitos botões, né? Parece um avião. Eu vou falar para que serve cada um, tá? O volume é aqui, ó. Primeiro, embaixo do volume, esse potenciômetro é duplo. Embaixo é um tone.
Eles provavelmente se inspiraram aí no spray Mike Pop do Fodera. E é, isso aqui é um tone. Que com a tonalidade de um baixo passivo. Quanto mais você abre, mais a frequência fica aguda. Quanto mais você fecha, mais fica abafado, tá? O próximo botão é o botão de balance, né? De blend. Você seleciona os captadores. Um de cada vez ou os dois ao mesmo tempo. O próximo é agudo, tá? Agudo é aqui. O próximo é médio em cima. Esse aqui é tipo um médio normal, o primeiro. E o de baixo é como se fosse um médio grave, digamos assim. O último é o grave, tá? Esse aqui. A pintura do baixo é muito linda. Adorei a pintura, foi o que eu mais gostei. Muito bem feito, tá? Muitos caras estavam falando aí, não, escutou não sei aonde, quem falou, ou escreveu não sei aonde, que a construção do baixo era ruim. Eu não acho, eu acho que isso aí não é verdade. A construção do baixo é muito boa, tá? Marcação em madrepérola aqui, os trastes são bem colocados. A escala tem um friso aqui de lado, tá? É branco, meio creme, assim. É, a construção é muito bem feita, a parte da madeira, pintura maravilhosa. Ah, esqueci, ele é 18 volts, tá? Tem duas baterias aqui. Bem legal. Vamos ouvir aí o som dele um pouquinho, tá? Eu vou tocar sem a bateria para que as notas soem bem. Vamos começar com o captador da ponte, tá? Tá todo flat, ou quase todo flat. Vamos lá. Agora de slap agora. Pouquinho de slap com o do braço. Dele, só um pouquinho nesse lance aqui do tone que eu falei pra vocês, tá? Os dois captadores vão mexer no tone agora. Todo fechado. Vou abrir um pouquinho. Abre mais. Abre mais. Abre mais. Bom, eu vou falar agora o que eu achei do baixo, tá? As considerações aí, respondendo muitas e muitas e muitas perguntas de todo mundo. É o seguinte, bom, eu achei que o baixo é muito bem construído, tá? O shape do corpo, o corte, muito bem feito. A pintura foi o que eu mais gostei, como eu já falei. Muito bom, tá? O verniz do braço aqui, ó. Não é aquele tipo de verniz que fica amarrando a sua mão quando você toca, tá? Muito legal. O friso aqui, os trastes são muito bem colocados, tá? A marcação aqui, muito bom. As tarraxas do baixo, eu não gostei. Eu acho que poderia ter sido tarraxas de marca melhor. Ou então, se ele fosse como eles fizeram as próprias tarraxas, que fossem no material melhor, tá? As tarraxas, assim, em termos de visual, pra mim, não desafina nem nada. Até porque a corda do baixo é muito grossa, né? Então,
Não precisa de uma... É difícil desafinar. Só a tarraxa de guitarra, que é a corda mais fininha, precisa ser uma tarraxa mais elaborada. Mas o material da tarraxa pra mim ficou a desejar. Não gostei. Tá? A ponte maravilhosa. Muito boa. Os carrinhos aqui, ó. Muito legal. Bonita pra caramba a ponte. Material bem robusto. Gostei muito. O som do baixo é bem legal. Mas o circuito dele, como vocês estão vendo aí, parece um avião. É, o circuito tem alguns pontos, tá? Que é o famoso, pra que isso? Pra que isso? Esse baixo aqui, se tivesse só grave, médio e agudo, já tava de bom tamanho, tá? Eu acho que atrapalhou. O tone dele, e tem muito isso, todo fodera tem isso, é como eu já falei, que a frequência vai abrindo, tá? Eu acho que não responde bem. Pra mim, eu não gostei do tone. É, e esse negócio aqui do os dois médios, tá? Pra mim não responde. Eu vou até tocar um pouquinho, ó. É, meio que atrapalha. Ó, esse aqui é o médio de cima, ó. O médio chega legal. Mas o de baixo, meio que não acontece muita coisa quando você mexe. Isso aqui atrapalha muito, tá? Esse baixo é um baixo que você precisa parar para aprender a mexer nele, achar os lugares que você toca, tá? É, captação, se você bota o captador do braço, onde é que você vai tocar? Porque o grave dele, se você não tiver cuidado, embola, mas embola fácil, tá? Não é que é embolado, mas se você for tocar de qualquer jeito, você vai pegar o baixo, eu vou lá que eu vou arrebentar, pá, você vai se dar mal. Eu pelo menos me dei mal. Esse é o tipo do baixo que você, o pessoal não vai nem te ouvir, tá? Se você é um cara que não liga muito pra frequência, você mete som aqui de qualquer jeito, você não vai dar muito certo, tá? É um baixo que merece um pouco de cuidado. E repito que poderia não ter esse negócio desse médio grave aqui, esse tone, pra mim... Ah! É, eu esqueci de falar no início, esse baixo é ativo e passivo, tá? Tem uma chave aqui, ó, que deixa o baixo ativo e passivo. No modo passivo, nada funciona a não ser o pano dos captadores e o tone. O tone funciona no passivo, tá? O grave dele e todos os potenciômetros, pra mim, eu não gostei da resposta, tá? O que é a resposta? Tipo, você mexe e não acontece muita coisa. Se eu gosto do baixo, guitarra, que seja, quando você mexe no negócio, já vai acontecendo, entendeu? Mexeu, já tem que mudar alguma coisa. O grave, por exemplo, eu mesmo uso o grave muito dos baixos e só acontece depois da metade. Então, eu não gostei da resposta. Vai ver que a qualidade dos potenciômetros não é tão boa. Que no final das contas não muda muito. No final o som baixo tem muito som. Eu acho que soou bacana aí. Eu acho que vocês ouviram que soa muito bem. O som é muito legal. Mas é preciso uma certa habilidade para ir futucando aqui nos controles, tá? Se é um cara que não saca muito de frequência, não sabe como é que funciona direito, e vai lá, aprenda a mexer direito nesse baixo aqui, senão você vai ter problemas, tá? E assim, não é da demagogia minha não, tá? É tipo, ah, o cara tá falando mal, não tá falando totalmente bem do baixo, porque o baixo não é dele, é emprestado. Esse baixo aqui é meu, tá? Eu tô falando os pontos negativos do meu baixo, assim como 99,9% dos instrumentos que eu faço review são meus, tá? Só de vez em quando que alguém pede pra fazer um review de algum baixo, alguma guitarra, eu vou lá e faço, mas eu não sou do tipo que o baixo é do meu amigo, então eu não vou falar totalmente bem, tá? O baixo é meu, eu tô falando aqui os pontos dele que eu não achei tão legal, tá? Tirando a dúvida aí de todo mundo. Falou, galera! Espero ter contribuído. Mais uma vez, lembra vocês que se você gostou, aperta o legal aí, ó, o like, gostou. E se inscreva no nosso canal para sempre ficar por dentro dos novos testes aí que a gente sempre faz. Isso incentiva a gente a tá fazendo sempre, né, testes com som do amplificador, som real do instrumento, para você sentir como é que soa, entendeu? É isso aí, pessoal. Valeu, muito obrigado e até a próxima!